Carla é proprietária de um estabelecimento de alimentação saudável em Porto Alegre. Para ela, manter um negócio funcionando uma hora a mais por dia é ainda mais vantajoso do que abrir aos sábados. Para mim, realmente, o horário de verão, ele aumenta o meu faturamento no final do dia. Porque as pessoas acabam se exercitando, acabam indo para a academia, acabam fazendo, né, o seu dia a dia e mudam os seus hábitos também de acordo com isso. Eu tenho muito mais condições de faturar no horário de verão do que sem ele. Associações ligadas ao comércio afirmam que o horário diferenciado pode contribuir para outros setores, como serviços e turismo. Mas beneficia especialmente bares e restaurantes, que conseguem aproveitar a luz do dia prolongada para incrementar o faturamento, pois aumenta a procura pelos estabelecimentos no final da tarde. Com isso, eles esperam gerar mais empregos. A lucratividade é uma consequência do faturamento versus o custo fixo. Né? O aluguel, tu paga igual, né? Paga quase todos esses custos aí, o IPTU e tal. Ele é igual se eu abrir ou se não abrir. Então, se eu abrir mais uma hora e tiver um bom movimento, eu tenho uma diluição importante desse custo e a rentabilidade melhora. Eu acredito que também tu tem impacto no consumo da luz e por isso que talvez não faça tanta diferença, que o governo vê como uma... Não faça uma grande diferença a redução do consumo da luz. Mas com certeza o impacto em termos de faturamento, impacto em termos de consumo das pessoas, eles mudam. As pessoas saem mais às ruas, elas fazem mais happy hour, elas se sentem mais confortáveis em estar caminhando e isso gera maior consumo. O horário de verão foi extinto em 2019, quando um estudo do Ministério de Minas e Energia apontou que não havia mais economia de energia relevante. Isso porque, como o calor é mais intenso no final da manhã e no início da tarde, os picos de consumo aumentam mais nesse horário durante a estação mais quente do ano. Há 6 meses, o SINDA, Sindicato de Hospedagem e Alimentação do Rio Grande do Sul, tenta com deputados em Brasília que o presidente Jair Bolsonaro reveja essa posição. Nós estamos saindo de uma fase extremamente difícil e complexa. E o horário de verão ele tem uma representatividade bastante importante nas vendas, chegando até 10% de incremento. Isso gera empregos e é o que nós precisamos, é fazer a economia se movimentar. Acreditamos que esses argumentos são suficientemente importantes para que o executivo se sensibilize.